Resolvemos desenvolver este concerto de Natal como forma de reconhecimento do esforço de todos os lousadenses durante este ano que agora termina, aliando este facto a verdadeira força de Lousada, a juventude. Este concerto, promovido por um conjunto de jovens locais, é a prova da qualidade existente em Lousada e enquadra-se perfeitamente nas comemorações dos 25 anos do Conservatório. A todos os lousadenses, um bom Natal e um feliz 2021. Então, Gonçalo, como é que esta ideia surgiu? Epá, foi uma ideia assim um bocado repentina, não é? Estávamos a criar o álbum com o Gustavo, com o Matheus e com todos os músicos da nossa banda, não é? Sim, surgiu aquele bichinho, se calhar, de mostrar qualquer coisa, não é? De passar aquilo que estamos a fazer para as pessoas, não é? Pessoas. E esta altura complicada de nós não podermos tocar, quer dizer, podemos tocar, mas de que forma é que podemos tocar? E eu acho que esta live streaming vai ser mostrar às pessoas um pouco do nosso trabalho que foi criado nesta última criação do álbum. Claro que não vai ser, nós não vamos já mostrar nada do álbum, mas vai ter as raízes e as influências da tua banda, não é? Sim. Always looking down, they're all I see. Painted faces fill the places I can't reach. You know that I could use somebody. You know that I could use somebody. Someone like you, and all you know, and all you speak. Can't trust lovers on the covers of the street. You know that I could use somebody. You know that I could use somebody. Someone like you, oh, oh. Someone like you, oh, oh. Someone like you, oh, oh, oh. Someone like you. Off in the night, while you leave it up, I'm on to sleep. When you were to shake the boy and the bee, and I hope that's gonna make you notice. I hope that's gonna make you notice. Somebody, someone like you.
Sou José Pedrosa, sou o teclista de serviço de Gonçalo Santos. Eu entrei neste projeto há cerca de 2 anos. José Afonso chamou-me na altura para fazer um concerto e por aqui fiquei. Eu comecei a estudar piano no Conservatório Waldo de Sousa, a piano clássico, desde aí já fiz o percurso de piano jazz e neste momento estou em vários projetos. E todo o que dizes contra mim passam segundos e eu já nem estou a fim. Desligo o rádio e estou só para mim. Nem sinto o fim. Desculpa se já nem sequer te sou fiel. As horas mudaram e tu mudaste o papel. Porque hoje vou pintar-te, fazer arte, encarar-te num mundo à parte e dar-te por partes parte de mim. Hasta luego. Hasta luego, hasta luego. Hasta luego, hasta luego, hasta luego. E por já nem saber para onde eu vou, fechado num quarto agora eu estou. Palavras o vento levou, insegurança já me deixou. Desculpa se já nem sequer te sou fiel. As horas mudaram e tu mudaste o papel. Porque hoje vou pintar-te, fazer arte, encarar-te num mundo à parte e dar-te por partes parte de mim. Hasta luego, hasta luego, hasta luego. Hasta luego, hasta luego, hasta luego. Yeah, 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 yeah. Mm. Hasta luego. Olá a todos, o meu nome é José Afonso Sousa e eu sou músico. Toco com o Gonçalo desde, não sei, se calhar 2016, 2017. Começámos num concerto, por acaso foi muito especial para mim, porque foi a mudança, porque eu de antes, eu estudei no Conservatório Waldo de Sousa e eu de antes tinha só muita ligação à música clássica. E o projeto do Gonçalo desde o início foi juntar as minhas atenuantes da música clássica com o pop e o rock e os estilos e as influências do Gonçalo. Vamos ter um grande guitarrista a tocar connosco, o António Cardoso, chamo-lhe Toninho, é um amigo de infância. O Toninho estudou também no Conservatório Waldo de Sousa, estudou jazz nas obras, estudou na ESMEI Produção. Aliás, está-nos a ajudar na produção musical, muito importante também, porque nós não somos produtores musicais, nós somos mais músicos. Que somos criativos. Que somos criativos. A parte criativa também. E tem uma identidade própria, o Toninho. Eu não sei bem como estou sem ti, mas agora eu não vou lutar. Tu estás com quem preciso bem, mas agora não corro por ti. Tudo aquilo que vai foi aquilo que foi. Tudo aquilo que sou, nada disso mudou. Mas agora eu não estou aqui porque eu quero. Estou bem assim porque eu espero. Não te esqueças de mim. Eu só quero
sejas feliz. Quando pensas que eu me sinto quem sou, guitarrista, baixista e produtor musical. Comecei a tocar guitarra com 6 anos. Fui para o conservatório, tinha 9, 10 anos. Surgiu este convite para vir colaborar com o Gonçalo e com esta malta de Lousada. E já tinha tocado com eles antes, por isso aceitei logo. Vamos para um violoncelo da nossa banda, Ana Cecília, que foi uma colega minha no ensino superior e depois agora está a dar aulas e está a concorrer para orquestras e tudo, toca excelentemente bem. É a primeira vez que vamos tocar com ela. E é a primeira vez que vamos tocar com ela depois das gravações dela do nosso álbum. Também. Vai ser incrível. Posso até pensar, o que ficou por falar é que eu já estive aqui. E o que tens para dar, eu vejo no olhar, não quero voltar aí. E agora eu quero ir do passado. Eu já esqueci, mesmo assim quero te ver sorrir, sorrir. Para onde eu vou, sinto que sou parte de ti. Dizer que não
estou a sofrer, estaria a mentir. Eu posso até querer e até posso dizer que foi bom ter-te aqui. E agora eu quero ir. Do passado eu já esqueci. Mesmo assim quero te ver sorrir, sorrir. Para onde eu vou, sinto que sou parte de ti. Tudo mudou e já não estou preso a ti. Oh, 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 oh. A ideia do Parti, nós queríamos algo mais orquestral, como se fosse, eu vou dizer, sinfonia. Para sim, queríamos. Sentíamos algo mais falta. Orquestral. E o que é que nós lembrámos? Se calhar era boa ideia trazer algum arranjador de musical que pusesse fazer aqui um arranjo para um quarteto, quinteto de corda. Olá a todos, eu sou o Miguel Ângelo Souza, sou o irmão mais velho do José Afonso Souza, que é um dos mentores deste projeto. Não sou músico profissional. Estudei música no conservatório, sempre gostei bastante de música, especialmente da parte de composição e de arranjo, portanto. Foi o meu irmão que me trouxe para este projeto, lá está, porque tenho esse particular interesse. A minha formação, que termina este ano, é em medicina. Vou começar a trabalhar, digamos assim, no internato médico em janeiro, no próximo dia 4 de janeiro, e portanto foi assim uma espécie de quase despedida, se bem que eu acho que nunca me vou despedir da música. O que foi este arranjo? O meu irmão chegou-me a casa e disse-me: olha, tenho uma música que acho que lhe falta alguma coisa, uma música cuja instrumentação era só piano e guitarra, e disse: pá, falta aqui alguma coisa, entrego-te a ti. E pronto, eu basicamente passei a última semana a pensar o que é que eu haveria de trazer para aquela música. Olá, meu nome é Ana Sofia, toco violoncelo desde os 5 anos. Fiz o curso superior na Escola Superior de Música Arte Espetáculo do Porto. No final da licenciatura fiz o mestrado em performance em Roterdão. Estive lá 2 anos e este ano voltei. Estou cá a realizar o mestrado em ensino na ESMAE, mais uma vez. Faço parte da banda do Gonçalo Santos. Fui convidada pelo José Afonso, já nos conhecemos há alguns anos. E com este projeto que surgiu, eles acharam por bem convidar-me e eu estou muito feliz por cá estar, por fazer parte. Acho que o violoncelo resulta bastante bem neste contexto, quando se junta violoncelo e voz, principalmente com o timbre especial que o Gonçalo tem, acho que resultamos bastante bem. Haja que houver, eu estou aqui. Haja que houver, espero por ti. Volta no vento, ó meu amor. Volta depressa, por favor. Tá
Temos aqui também uma parte lírica, uma parceria, um duo com alguém do clássico, da parte clássica, da parte lírica. Acho que ficaria muito bom. Metemos aqui alguém desse estilo e então é que surgiu então a Inês, não é? A Inês. Olá, eu sou a Inês Araújo, sou natural daqui da nossa linda Vila Lousada. Isto de canto lírico no Conservatório Val de Sousa, já desde o 5º ano. Comecei a cantar desde que sou pequenina. No início eu cantava muito fado, porque o meu avô gostava muito. E depois começou-se a desenvolver uma paixão muito grande, até pelo pop. Com os anos comecei a perceber no que estava envolvida, no campo lírico. E também comecei a apaixonar. Neste momento quero seguir isso como licenciatura na universidade. O saxofone dele mexe connosco. O meu nome é Rui Reis, e sou saxofonista e também professor de saxofone. Aliás, trabalho aqui no Conservatório do Val de Sousa. A minha posição no Conservatório é dupla, porque sou um ex-aluno e atualmente um professor. Estou ligado a vários projetos de âmbito musical e com muitas características de diferentes estilos musicais. Este projeto em si dá-me muito prazer fazer, porque tem músicos com enorme potencial. Concerto de Natal, tem que ter uma música de Natal, não é? Claro que sim. Não podia faltar. E confesso que foi um bocado difícil escolhermos assim uma música que nos identificássemos. Sim, e pudéssemos englobar, porque a ideia nós queríamos meter os convidados, toda a gente. Yeah. Mas lá chegámos e decidimos usar uma música muito boa de um artista internacional. Espero que gostem. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much here. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out all the day, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. With you, started with you. You, started with you. Wise man falleth a star, the way I fall my heart, and it led me to a miracle. Hey love, don't you buy me nothing, cause I'm feeling one thing, your lips on my lips, that's a merry, merry Christmas with you. Sorry.
shadow with you. Under the mistletoe. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much here. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out all the day, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. E também as entidades com a Câmara Municipal de Lousada e o Centro Interativo de Lousada. Muito obrigado a todos pela ajuda e a inundação do projeto. The wise man falleth a star, the way I fall my heart. You buy me nothing, cause I'm feeling one thing. Your lips on my lips. That's a merry, merry Christmas with you.